Chomei o Chikokyuho. Domino o bíceps do parceiro. Depois vira o quadril projetando. Entra o mais fundo que você consegue, vira o quadril. Aí vira o quadril projetando. No Ura, pisa do lado do pé da frente dele. Gira e vira o seu quadril. Depois vira o seu quadril projetando. Pisa e gira. Aí vira o seu quadril projetando. Tanto Omote quanto Ura. Quando você for projetar, você vai entrar marcando o pé de trás do parceiro. Não faça indo para fora, vem marcando o pé de trás. Aí, uma vez que você domina o básico, você pode fazer uma série de variações. Entrando direto, abrindo e cortando. Vindo, como se fosse fazer Shihonage, seja direto ou mesmo passando embaixo do braço. Aí, dozou.